Boa tarde a você, meu irmão e minha irmã, que nos acompanham pelas redes sociais, Facebook e Instagram. Nós comunicamos que, nesses 3 dias que antecedem a Sexta-feira do Coração de Jesus, nós estaremos todos os dias, nesse instante que antecede a missa das 5 horas, rezando o tríduo em louvor ao Coração de Jesus. E você é o nosso convidado especial para participar conosco diretamente aqui do Seminário São José de Crato. Neste momento, coloquemos as nossas intenções neste tríduo em louvor ao coração de Jesus que se inicia hoje. De modo especial, nós queremos colocar a situação pandêmica que vivem o Brasil e o mundo. Lembramos aquelas pessoas que estão na linha de frente dessa luta, os profissionais de saúde, lembramos os doentes e os enfermos que padecem nos hospitais. E eu quero louvar de forma especial pelo dom das costureiras que dão a sua parcela para nos proteger nesta situação. Tudo isso colocamos aos pés do coração de Jesus. Quero lembrar de forma especial os nossos irmãos seminaristas da Diocese de Crato. Louvamos e agradecemos a Deus pela sua vocação e pelo seu sim. E rezemos. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, apressai-vos, apressai-vos, apressai-vos em socorrer-nos. Assim como era no princípio, como era no princípio, agora e sempre, agora e sempre, por todos os séculos. Amém. Coração bondoso do meu Jesus, quanto fostes fiel às vossas promessas. Vós afiançastes a vossa dileta discípula Santa Maria Margarida, que nos concederieis qualquer graça que vos pedimos pelos vossos merecimentos, contanto que se não opusesse ao bem de nossa alma. Ora, fiados nessas promessas, recorremos a vós em nossas tribulações e vos dignastes a valer-nos prontamente. Sede para sempre bendito. Para vos agradecer a mercê que dispensastes, nós vos oferecemos os tributos de graça que os anjos e os santos vos prestam no céu. E junto com eles repetimos: bendito seja e louvado o coração que assim nos valeu. Bendito seja sempre e louvado o coração que assim nos valeu.
Rezemos um Pai Nosso e uma Ave Maria em louvor ao coração de Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ladainha do coração de Jesus. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, ouvi-nos. Jesus Cristo, atendei-nos. Deus Pai dos céus, tende piedade de nós. Deus Filho, Redentor do mundo, tende piedade de nós. Deus Espírito Santo, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um só Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, Filho do Pai Eterno, tende piedade de nós. Coração de Jesus, formado pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria, tende piedade de nós. Coração de Jesus, unido substancialmente ao Verbo de Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, de majestade infinita, tende piedade de nós. Coração de Jesus, templo santo de Deus, tende piedade de nós. Coração de Jesus, tabernáculo do Altíssimo, tende piedade de nós. Coração de Jesus, casa de Deus e porta do céu, tende piedade de nós. Coração de Jesus, fornalha ardente de caridade, tende piedade de nós. Coração de Jesus, receptáculo de justiça e de amor, tende piedade de nós. Coração de Jesus, cheio de bondade e de amor, tende piedade de nós. Coração de Jesus, abismo de todas as virtudes, tende piedade de nós. Coração de Jesus, digníssimo de todo louvor, tende piedade de nós. Coração de Jesus, rei e centro de todos os corações, tende piedade de nós. Coração de Jesus, em que se encerra todos os tesouros da sabedoria e da ciência, tende piedade de nós. Coração de Jesus, onde habita toda a plenitude da divindade, tende piedade de nós. Coração de Jesus, em que o Pai pôs toda a sua complacência, tende piedade de nós. Coração de Jesus, de cuja plenitude todos nós recebemos, tende piedade de nós. Coração de Jesus, o desejo das colinas eternas, tende piedade de nós. Coração de Jesus, paciente de muita misericórdia, tende piedade de nós. Coração de Jesus, riquíssimo para todos que vos invocam, tende piedade de nós. Coração de Jesus, fonte de vida e santidade, tende piedade de nós. Coração de Jesus, propiciação por nossos pecados, tende piedade de nós. Coração de Jesus, saturados de opróbios, tende piedade de nós. Coração de Jesus, triturado de dor por causa dos nossos crimes, tende piedade de nós. Coração de Jesus, obediente até a morte, tende piedade de nós. Coração de Jesus, transpassado pela lança, tende piedade de nós. Coração de Jesus, fonte de toda a consolação, tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa vida e ressurreição, tende piedade de nós. Coração de Jesus, nossa paz e reconciliação, tende piedade de nós. Coração de Jesus, vítima dos pecadores, tende piedade de nós. Coração de Jesus, salvação dos que esperam em vós, tende piedade de nós. Coração de Jesus, esperança dos que morrem em vós,
tende piedade de nós. Coração de Jesus, delícia de todos os santos, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tende piedade de nós. Jesus, manso e humilde de coração, fazei do nosso coração semelhante ao vosso. Oremos. Deus onipotente e eterno, olhai para o coração de vosso Filho diletíssimo e para os louvores e as santificações que ele, em nome dos pecadores, vos tributa. E aos que imploram a vossa misericórdia, concedei digno o perdão, em nome de vosso mesmo Filho Jesus Cristo, que convosco vive e reina, um só Deus, com o Espírito Santo. Amém. Amém. Oferecimento. Deus, nosso Pai, eu te ofereço todo o dia de hoje minhas orações e obras, meus pensamentos e palavras, minhas alegrias e sofrimentos, em reparação de nossas ofensas, em união com o coração de teu Filho Jesus, que continua a oferecer-se a ti na Eucaristia, pela salvação do mundo. Que o Espírito Santo que guiou a Jesus seja meu guia e meu amparo neste dia, para que eu possa ser testemunha do teu amor. Com Maria, Mãe de Jesus e da Igreja, rezo especialmente pelas intenções do Santo Padre para este mês, para que aqueles que sofrem encontrem caminhos de vida, deixando-se tocar pelo coração de Jesus. Doce coração do meu Jesus, fazei que vos ame cada vez mais. Doce coração do meu Jesus, fazei que vos ame cada vez mais. Doce coração do meu Jesus, fazei que vos ame cada vez mais. Coração santo, tu reinarás, tu nosso encanto sempre serás. Coração santo, tu reinarás, tu nosso encanto sempre serás. Trazendo hoje diante do altar do Senhor, pedimos pela saúde de Nani Lamas de Oliveira e Fernando Lamas, e também pelo falecimento de Dom Valério Breda. Alegres, confiantes na misericórdia do coração de Jesus, nos preparemos para iniciar essa celebração. Senhor, eu quero entrar no santuário pra te louvar. Senhor, eu quero entrar no santuário pra te louvar. Ó, dai-me mãos limpas e um coração puro. Arranca a vaidade, ensina-me a amar. Ó, dai-me mãos limpas e um coração puro. Arranca a vaidade, ensina-me a amar. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. A paz esteja convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Queridos irmãos e irmãs, iniciando esta santa celebração, o encontro mais perfeito com Deus, através da Eucaristia.
onde é que está meu coração? Meu coração está na santidade de Deus, na beleza de Deus? Meu coração, ele entra em sintonia com o coração de Jesus? São dois corações humanos, mas um é humano e divino. São dois corações que se amam. São dois corações que podem fazer a experiência mais profunda do mistério, do amor. Entretanto, porque nós não nos permitimos adentrar neste coração, fazer a experiência de um coração dilatado de amor, ficamos ranzinzos, menores, mais nanicos no nosso testemunho de vida, na nossa forma de viver, na nossa elegância de vida, por este pecado e tantos outros. Pecado que nos leva para o fechamento do amor, vamos agora com muita contrição confessar a Deus, pedir a Deus que nos perdoe para dignamente celebrar este santo mistério. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus rico de misericórdia, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos. Agora você apresente a Deus as intenções pelas quais quer rezar esta Santa Eucaristia. Colocamos no altar do Senhor a Páscoa de Dom Valério Preta, também a saúde de Nani Lamos de Oliveira e Fernando Lamas. Concedei, ó Deus Todo-Poderoso, que alegrando-nos pela solenidade do coração do vosso Filho, meditemos as maravilhas de seu amor e possamos receber desta fonte de vida uma torrente de graças. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, queremos levar ao vosso conhecimento a graça de Deus, que foi concedida às igrejas da Macedônia. Com efeito, em meio a grandes tribulações que as provaram, a sua extraordinária alegria e extrema pobreza transbordaram em tesouros de liberalidade. Eu sou testemunha de que esses irmãos, segundo os seus recursos, e mesmo além dos seus recursos, por sua própria iniciativa e com muita insistência, nos pediram a graça de participar da coleta em favor
dos santos de Jerusalém. E indo além das nossas expectativas, colocaram-se logo à disposição do Senhor e também à nossa, pela vontade de Deus. Por isso, solicitamos a Tito que, assim como a iniciou, ele leve a bom termo entre vós essa obra de generosidade. E como tendes tudo em abundância, fé, eloquência, ciência, zelo para tudo, e a caridade de que vos demos o exemplo, assim também procurais ser abundantes nessa obra de generosidade. Não é uma ordem que eu estou dando, mas é para testar a sinceridade da vossa caridade que eu lembro a boa vontade de outros. Na verdade, conheceis a generosidade de nosso Senhor Jesus Cristo. De rico que era, tornou-se pobre por causa de vós, para que vos torneis ricos por sua pobreza. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Misericórdia ao Senhor, porque pecamos. Misericórdia ao Senhor, porque pecamos. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Misericórdia ao Senhor, porque pecamos. Eu reconheço toda a minha iniquidade. O meu pecado está sempre à minha frente. Foi contra vós, só contra vós, que eu pequei e pratiquei o que é mal aos vossos olhos. Misericórdia ao Senhor, porque pecamos. Desviai o vosso olhar dos meus pecados e apagai todas as minhas transgressões. Da morte como pena libertai-me e minha língua exaltará vossa justiça. Misericórdia ao Senhor, porque pecamos. Aleluia, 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 aleluia. Eu vos dou um novo preceito, que vos ameis uns aos outros, como eu vos tenho amado. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: vós ouvistes o que foi dito: amarás o teu próximo e odiarás teu inimigo. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos e rezai por aqueles que vos perseguem. Assim vos tornareis filhos do vosso Pai que está nos céus, porque Ele faz nascer o sol sobre maus e bons e faz cair a chuva sobre justos e injustos. Porque se amais somente aqueles que vos amam, que recompensa tereis? Os cobradores de impostos não fazem a mesma coisa?
E se saudais somente os vossos irmãos, o que fazeis de extraordinário? Os pagãos não fazem a mesma coisa? Portanto, sede perfeitos, como o vosso Pai Celeste é perfeito. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos irmãos, queridas irmãs, a liturgia de hoje dá continuidade, na verdade, continuidade ao Evangelho do domingo passado, onde Jesus apresenta uma situação do povo como ovelha sem pastor, uma situação de falta de um norte de vida, e ele chama os discípulos e os chama, portanto, dá a vocação e depois envia para a missão de transformar estas vidas. O Evangelho de ontem fazia referência à ética do cristão, como um imperativo, como uma necessidade, como uma condição, não a possibilidade. A condição era esta: se desdobrar para viver a ética do Evangelho e não a ética do mundo. A ética no mundo pede que eu ande um quilômetro com o outro. É o que falava o Evangelho de ontem. Mas você, pela ética, deve andar 2 quilômetros. A ética do mundo diz que você precisa ceder se o outro entra no tribunal e te pede uma túnica. Tu não deve somente dar a túnica, deve dar também a tua alva. E por aí vai. Se oferece, a ética do mundo diz que é para ser justo, se alguém te dá um bufetão na cara, tu deve dar no outro. A ética do Evangelho diz: oferece a tua de novo. Portanto, aqui não entra uma dimensão de masoquismo, de sofrimento, como nós ontem refletíamos, mas entra uma questão de viver o valor do Evangelho. No hoje do Evangelho, nós encontramos a questão do amor. É outro critério para o cristianismo: o critério do amor universal. Não um amor seletivo, mas um amor universalizado. É claro que a manifestação deste amor, ele vai se dar de forma diferente, porque a convivência com pessoas faz com que nós tenhamos um determinado relacionamento, determinada forma de manifestar nossos sentimentos. O que não pode acontecer é a exclusão das pessoas deste meu relacionamento universal, desta minha forma de viver cristamente no mundo. Eu não sou cristão para aqueles que gostam de mim. Cristo não morreu na cruz por aqueles que o adoraram, ou que posteriormente poderiam adorá-lo. Ele morreu por todos. E não foi perguntar quem era que tinha pecado. Ele não foi perguntar se alguém precisava, para adorá-lo, primeiro se confessar. Simplesmente, Deus nos ama porque nos ama. E Ele nos ama porque nos ama, porque Ele é amor. Ele não é ódio. Ele não é ressentimento. É amor. O estilo cristão de viver no mundo: eu existo cristamente no mundo a partir de um diferencial, que é diferencial, mas não é uma prerrogativa. O diferencial do amor, mas não é uma prerrogativa do cristão. Às vezes nós queremos nos apossar da prerrogativa do amor e achar que só nós cristãos que amamos. O amor é uma condição humana. O cristão é o único ser capaz de amar. E eu sou humano à medida que eu amo. Quanto mais amo, mais humanizado sou. Quanto mais
Agora, dentro de uma perspectiva teológica, quanto mais cristão sou, tanto mais dever de amar tenho. Ou seja, não é manifestar qualidades, prerrogativas divinas, mas manifestar prerrogativas humanas. O cristão não é aquele que está se ascendendo da terra. O cristão é aquele que, pela ética, se encrava na terra, se encrava no mundo, se insere na história, vivendo aquilo que é humano, o amor. Amar não é prerrogativa, repito, de cristão, mas é uma condição para ser cristão. Se eu não amar de uma forma diferenciada, eu não conseguirei ser cristão, ou vou me enganar achando que sou bom cristão. E Jesus vai alertar para essa questão de rezar por aqueles que nos perseguem, de termos, portanto, uma vida serena, sem que condicionantes externas nos atrapalhem na nossa condição de homens e mulheres amantes e temente a Deus, amante do próximo, respeitoso do próximo. Celebrar essa Eucaristia, recordando esses elementos do amor universal, que é condição humana e cristã. Celebrar esta Eucaristia, onde Jesus pede para nós sermos perfeitos, e ele conclui o Evangelho dizendo isso: sede perfeito como o vosso Pai Celeste é perfeito. Não é buscar em nós o super-homem ou a super-mulher incapaz de cometer pecado. Alguém que seja puro, que seja fariseu para os dias de hoje. Não é isso. A perfeição que Deus pede de nós no Evangelho de hoje é que nós sejamos plenamente homens, plenamente mulheres. Quando nós vivemos essa prerrogativa, nós seremos perfeitos na nossa humanidade. Embora uma humanidade que sempre é defasada, uma humanidade que sempre carece de acréscimo, porque nós estamos em construção, nós estamos no curso, nós estamos nos fazendo e nos faremos somente na plenitude lá no céu. Dentro desse peregrinar de perfeição, nós encontramos os tropeços, nós encontramos os vestibulares que a vida se nos apresenta, os vestibulares que tantas vezes Jesus, ora e outra, lança para nós, para saber qual grau de humanidade eu tenho, para que eu perceba, não ele já sabe, mas qual é a fé que eu carrego, que fé eu tenho, qual é minha humanidade, e também nos perceber que nós ainda não chegamos ao topo da nossa humanização. Estamos em construção. É um ser em trânsito. Somos seres que ainda estamos nos lapidando. O que dizer ainda desse momento, quando nós passamos por provações particulares? Me permito falar direcionada particularmente a uma pessoa, Nani Lamas de Oliveira, lá em Portugal. Nós, diante das provações da vida, diante do mistério do viver, faz parte também o mistério do padecer. Faz parte também o mistério da cruz, que não é cruz de dor, mas cruz de amor. E a cruz de amor passa por experiências onde nós não gostaríamos nem sempre de passar, como o próprio Cristo. Pai, se for possível, afasta de mim este cálice. Dizer isto é dizer que nós cristãos também devemos buscar a nossa perfeição a partir do perfeitíssimo Deus.
A perfeição da nossa humanidade passa pela coragem de dizer, se for possível. Nunca dizer, já não dá mais. Basta, chegou o limite. Não, sempre nós temos, humanamente, o que dá mais um pouco. O nosso limite não vai chegar, porque quando nós entramos numa relação de amor, onde a seiva divina nos alimenta, nós somos capazes de dizer como o próprio Cristo disse. Não porque ele era Deus, porque naquele momento ali estava um homem, o homem de Nazaré, padecente. Pai, se for possível, afasta de mim este cálice. E não sendo possível afastar este cálice, seja feita a tua vontade. Permitamos que Deus faça a sua vontade. Deixemos que o Criador, que nos plasmou e tem um projeto para cada um de nós, para que este Criador possa fazer a sua obra de arte sempre acontecer. Deus não é o artista da nossa vida apenas no momento da nossa criação, mas no momento do nosso viver. Deus é o artista da minha vida também no padecer. Deus é o grande Criador no meu morrer. Lá está Deus fazendo a elegância da vida e da morte, fazendo a beleza da vida e da morte, fazendo o mistério da vida e da morte. E é nesse momento, queridos irmãos e irmãs, que nós somos capazes de encontrar a fortaleza do Criador, no momento que nós somos capazes de contemplá-lo, de percebê-lo, de vê-lo concretamente nas situações de provações. Ali, o Criador, ele assume a criatura. O Criador carrega a criatura. Quando eu digo, eu não tenho mais forças, eu não estou mais acreditando no Criador. Eu preciso colocar-me nos braços do Criador. Ele é o meu arquiteto. Ele é o Criador. Ele me plasmou nas origens, na Gênesis. Mas Ele me conduz como Criador. Ele não abandonou a criatura. Ele segue a criação até que a criatura seja levada para junto dEle. E lá com ele ficará. Uma vez criatura, é criatura amada, uma vez criatura, é criatura querida. E o Criador nunca vai dissociar, se distanciar, abandonar aquilo que nós chamamos, ou aquele que nós chamamos, a obra-prima de Deus. Somos obras da criação de Deus primordial. E esta obra primordial de Deus é conduzida sempre pelo Criador, mediante o amor, mediante a presença, mediante a sua perfeição. Tudo nós só entenderemos na eternidade. Por enquanto não cabe a filosofia, mas cabe a teologia. Sempre gosto de falar isso. A filosofia, ela pergunta por quê? Por que que nós temos que passar por provações? Por que que nós temos que passar por essa situação? A teologia não vai dizer o porquê, ela vai falar o para quê. Para que, agora eu estou explicando já, para que eu possa cada vez mais viver minha condição de criatura. Para que eu cada vez mais, quando passo por situações destas, possa perceber a presença do Criador em mim, no outro, na família, em todos aqueles que nós queremos bem e amamos. Nesse tempo de pandemia, quantas famílias estão perdendo entes queridos? A pergunta deste momento não é perguntar onde está Deus. Nós já sabemos onde Ele está. Ele está na criatura. Por que Deus permite isto? É uma pergunta filosófica, não entra no campo divino. Por que
Deus está comigo, eu estarei firme até o fim. Não porque conto com minhas forças próprias, mas porque conto com a ação direta, ativa, progressiva do Criador em mim. Sou uma criatura sempre beneficiada, sempre assistida, sempre misericordiada. Que Deus nosso Senhor nos ajude e a Santa Virgem Maria, Mãe do Belo Amor, nos ensine a viver a beleza da vida, com todos os seus encantos e desencantos. Amém. Irmãos e irmãs, o amor cristão não tem limites, por ser fruto do amor de que Deus nos tem. Peçamos ao Pai que nos ensine a amar como Ele, dizendo: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Para que a Igreja de Roma, que preside a caridade, dê testemunho de que a lei dos cristãos é o amor, que vai até rezar por aqueles que os perseguem. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os fiéis privados da liberdade e perseguidos respeitem e amem os inimigos da fé, manifestando assim que são filhos do Pai que está nos céus. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os chefes das nações que são perversos possam converter-se e voltar ao bom caminho, pois Deus não quer a morte do pecador. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os pregadores anunciem a verdade e denunciem a falsidade dos poderosos, que oprimem os pobres e os mais fracos. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Para que os membros da Assembleia aqui reunida sejam perfeitos, como é perfeito o Pai Celeste, e não se limitem a amar só aqueles que os amam. Oremos. Ouvi-nos, Senhor. Faça agora seu pedido, sua prece a Deus. Pela saúde de Fernando Lamas de Oliveira, para que Deus, na sua capacidade de Criador, na sua prerrogativa de Criador, contemplando a criatura, seja capaz de dar-lhe aquilo que o artista, o artífice da vida, é capaz de perceber para a sua criatura: vida, saúde, prosperidade, paz. Mas também o Criador, por amor à criatura, ele é capaz de proporcionar algo maior do que isso: eternidade feliz, eternidade com ele. Está sobre os seus braços sempre. E seja feita a vontade de Deus, conforme rezamos no Pai Nosso, rezemos ao Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Tudo isso vo-lo pedimos, Pai querido, por Jesus Cristo, teu Filho, ele que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Quando eu trouxe a minha oferta para deixar no teu altar, me fizeste uma pergunta, teu olhar no meu olhar. Perguntaste se haveria um irmão a perdoar. Sim, eu respondi que havia e começaste a exortar.
deixa a tua oferta diante do altar. Vai primeiro reconciliar. Quero a tua oferta e aceito teu louvor. Mas primeiro eu quero ver o teu amor. Mas primeiro eu quero ver o teu amor. Deixa a tua oferta diante do altar. Vai primeiro reconciliar. Quero a tua oferta, aceito teu louvor. Mas primeiro eu quero ver o teu amor. Mas primeiro eu quero ver o teu amor. Desde então meu ofertório é de reconciliação. Não te dou apenas coisas, mas também meu coração. O que eu tenho não é meu, mas eu posso assegurar. Sim, eu tenho procurado acolher e perdoar. Deixa a tua oferta diante do altar. Vai primeiro reconciliar. Quero a tua oferta e aceito teu louvor. Mas primeiro eu quero ver o teu amor. Mas primeiro eu quero ver o teu amor. Orai, irmãos e irmãs caríssimos, para que este nosso sacrifício seja acolhido por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, o Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Ó Deus Pai de misericórdia, que na vossa imensa caridade nos destes o vosso Filho único, fazei que, formando com ele um só corpo, possamos oferecer-vos um culto digno de vós, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo, Senhor nosso. Ele é a vossa palavra viva, pela qual tudo criastes. Ele é o nosso Salvador e Redentor, verdadeiro homem concebido do Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele, para cumprir a vossa vontade, reuniu o povo santo em vosso louvor, estendeu os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. Por ele, os anjos celebram vossa grandeza, os santos proclamam vossa glória. Concedei-nos também a nós associar-nos a seus louvores, dizendo a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor, hosana nas alturas. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e seu nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor, estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão. Ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós.
Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação. E vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. E recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Gilberto e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Acolhei-os junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Com amor e confiança, rezemos a oração que Jesus Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Eu sou a luz do mundo.
quem me segue não andará nas trevas, mas terá a luz da vida. Aqui está o pão vivo descido do céu. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e sereis salvo. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Querido irmão e irmã, agora faz a tua comunhão espiritual, na certeza de que Deus Criador está comigo. Se Deus Criador está comigo, a Trindade Santa é habitação em meu ser. Comunga esta Trindade Santa. Comunga o Deus Unitrino. Na mesa sagrada se faz unidade, o pão que alimenta, que é pão do Senhor, formamos família na fraternidade. Não há diferença de raça e de cor. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Importa viver, Senhor, unidos no amor, na participação, vivendo em comunhão. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Diviníssimo Sacramento. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Oremos. Tendo participado do vosso sacramento de amor, imploramos, ó Deus, que conformados ao Cristo na terra, nos associemos no céu à sua glória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Colocando todo o nosso viver, todos os nossos sonhos, todos os nossos temores, todas as nossas esperanças, perspectivas, nas mãos de Deus, Ele que é Emanuel, Deus conosco, caminha conosco, está no conosco, ensinando-nos a amar. Amar a todos. Viver uma relação harmoniosa com todos. Pedindo a Deus que, portanto, nos faça sempre esses partícipes direto. Como diz o apóstolo Paulo, somos os embaixadores de Cristo. Na condição de embaixadores de Deus, possamos nós testemunhar tudo aquilo que é prerrogativa humana que chega, nos leva ao divino.
que rezemos. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma feliz e abençoada noite para todos vocês. Divino peito que amor inflama em viva chama, eterna luz, porque a tem sempre reconcentrada, não adorada, doce Jesus.